Bom, galerinha, eu tô aqui no começo do vídeo pra pedir um like, porque é muito importante mesmo. Então, meu, deixa muito like aqui embaixo, se inscreve no canal e também ativa o sininho, porque é muito importante mesmo. Tá vendo isso aqui na minha mão, ó? Tá vendo isso aqui na minha mão? Quem tiver deixando like, comentando aqui embaixo, eu vou estar dando um coração pra vocês aí nos comentários. Mas tem que deixar o like aqui no vídeo, beleza? Então eu conto com todo mundo aqui embaixo pra receber o seu coraçãozinho, beleza? Então é isso aí, fiquem com o vídeo agora que tá muito legal. Ai, cadê o Mitsukimaru? Ele não chega. É, vocês vão aprender hoje como utilizar o Makunai. Qual situação? Pode entrar. Pode entrar mesmo. Pode entrar. Você está atrasado, Mitsukimaru. Que bom. É, que bom, você tem que pedir desculpa quando está atrasado. É, tá bom, desculpa. Ai, meu Deus do céu, Mitsukimaru, você está atrasado. Ai, desculpa, aí é que eu tive uns problemas aí na estrada. Mitsukimaru, você não vai acreditar. O quê? Eu ganhei naquela loteria, sabe? Aquela loteria dos ninjas. E eu ganhei muito dinheiro. Que bom. Ah, como assim que bom? Você não liga? Ah, eu não me interesso muito com coisas de dinheiro, essas coisas. Eu tenho mais objetivo de saber o que você faz com as coisas, entendeu? Qual que é a sua missão. Esse tipo de coisa. Pera, você não liga nada pra dinheiro? Não, porque as coisas que eu consigo, eu tudo pego. Ah, mas você não gosta de nada, nem um pouquinho de dinheiro? O que você gosta na sua vida? Eu tenho o objetivo de seguir os seus pensamentos. Ai, meu Deus, Mitsukimaru. Você tem umas ideias meio loucas em relação comigo, né? Eu não entendo você às vezes. Quer que eu explique pra você uma hora? Ah, quero, mas eu nunca vi alguém que não gosta de nada de dinheiro. Ah, mas eu não tenho interesse pra isso. Eu, meu pai e meu avô nunca tivemos interesse com isso. Mas será que os outros já sabem, Mitsukimaru, que eu ganhei nesse lugar? Eu não sei, porque eu não falei com eles. Eu tava no caminho enfrentando uma coisa lá que tentou me atacar. Enfrentando o quê? Ah, era uma cobra gigante. Ah, uma cobra gigante? É. Vamos olhar então. Não, mas eu já derrotei ela. Ah, você já derrotou? Sim, eu usei meu modo sábio. Você nunca me mostrou esse modo sábio seu. Ah, é que nem o do meu pai, eu fico forte, muito forte. Você vai prometer uma coisa pra mim, Mitsukimaru. O quê? Na próxima vez que a gente for lutar, você vai entrar nesse seu modo sábio. Cuidado, ele é muito forte, hein? Ah, eu também vou entrar no meu modo sábio. Tá bom, então. Ei, crianças, vocês podem ir embora já. Eu vou liberar vocês um pouco mais cedo hoje. Eu tenho algumas coisas pra fazer. Ah, tá bom, então. A gente vai liberar cedo. E vamos, Mitsukimaru. Ah, Mitsukimaru, cadê você? Já tá indo? Já, cadê você? Tô indo. Oi. Mitsukimaru, eu tenho que fazer um plano. Ah. Eu preciso de algum plano pra me vingar do meu pai, Mitsukimaru. Se vingar do seu pai, você quer... Ó, eu tenho alguns venenos que meu pai me deu uma vez. Não, não, ai, não, não é esse tipo de vingança, é mais... Ah, é com faca, então... Não, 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 não é assim. Eu só quero que ele aprenda a lição, sabe? Que ele não pode ficar fazendo o que ele quer comigo. Eu vou pensar em alguma coisa, eu vou pra casa, tá, Mitsukimaru? Tá bom, então. Você não quer que eu te siga até lá? Quer dizer, eu te acompanho até lá. Não, não precisa, só não fala pra ninguém aquele negócio da loteria, tá bom? Tá bom, então. Tá, vou pra cá, gente. Ai, quem se chama ninguém, será? Ah, meu Deus, ele é muito estranho. Ele é muito estranho às vezes, tá? Eu preciso ir pra casa e pensar uma maneira de fazer alguma coisa com meu pai. Que isso não vai ficar assim. Ai, ai, deixa eu chegar em casa. A aula hoje até que foi legal, né? Não teve muita coisa. Eu só que acho muito chato aquele professor ter que passar como joga uma kunai. Ai, meu Deus do céu. Por que que eu, minha irmã, o Madarama, temos que ver isso? E o Mitsukimaru também, né? O resto precisa. Ai, ai. Oi, vovô, cheguei da escola. Isso aqui, abri isso aqui, abri. Ah. Oi, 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 oi. O que foi? É... nada, eu só tô comendo. Tá bom, vou pro meu quarto. Saruto, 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 vem cá. O que foi? Tava abrindo aqui uma desses envelopes aqui e chegou alguns pra ti, entendeu? Ah. Chegou umas coisas pra você aqui.
Pra mim? É. Ah, deixa eu ver. Ó, chegou isso aqui, isso aqui. Meu Deus! E isso aqui também. Meu Deus do céu, tá bom. Sabe, a gente podia voltar, né? Eu ainda te amo, Tsuna. Ah! Ai, da Tsuna, credo! Meu Deus! Meu Deus! E isso aqui também, ó. Veio isso aqui nos envelopes também, esses aí. Ai, que é esses negócios? O que tá acontecendo? Meu Deus do céu, tá? Calma. Por que a Tsuna me mandaria? Tem uns I love you aqui, sabe? I love S. Que é isso? Ai, não é I love charuto, né? Ai, meu Deus. Ai, tá. Deixa eu ver isso daqui. Charuto, quero que eu te mande umas fotos, Hinoe. Ai, quem que é essa menina? Que isso? Ai, quem que é essa menina? Pera, então as meninas estão gostando de mim, né? Será que eu tô ficando mais forte? Peraí, lê mais, deixa eu ver. Lê mais. Tá. Então, eu acho que a gente podia ter um jantar romântico como antigamente. O que você me diz, assim, na do Nara? Quê? A Nara? Ai, que eu quero com a Nara. Ai, te estudar de novo. Ai, meu Deus do céu. Sério, eu sempre te amei. Me liga, Tirara. Ai, meu que Deus. Que é essa? Não sei, só tô lendo. Sério, eu sempre te achei muito lindo. A gente podia se conhecer melhor, né? Ticua, tecua. Ai, não sei pronunciar, não. Mas, nossa, todo mundo tá me achando lindo. Será que eu tô ficando mais bonito mesmo? Ai, mas se bem que elas têm razão, né? Eu tô ficando muito mais bonito, muito mais forte, né? Naruto. Que foi? Você é meio burro. Nossa, por quê? Ah, só porque as meninas me acham lindo, agora eu sou burro, né? Você não percebeu, não? O quê? Ai, por que tu acha que do nada as meninas começaram a falar com você? Ah, porque eu tô malhando, né, vovô? Ó. Malhando o quê, Saruto? Ah, você acha que é por quê, então? Nenhuma se interessasse com você antes, que você salvou a vila e tudo mais? Claro que se interessou! Sabe por que eles estão se interessando? Por quê? Ah, é, vou te dar uma explicação por quê. Isso aqui, ó. Que é isso? Ah, é ouro? É. Ah, tá, não quero isso daqui não. Seu dinheiro, Saruto! Ah, mas meu dinheiro nem tá comigo, meu pai tá com ele! Mas eles sabem que você ganhou. Ai, meu Deus do céu. Então você tá falando que essas meninas só estão fazendo isso por causa disso, então? Parece que se espalhou a notícia por aí. Como? Não sei. Alguém contou, alguma pessoa contou. Mas quem sabia era só você, o meu pai e o Mitsukimaru. Foi você? Não. Eu não faria isso. Será que foi o meu pai? Pai, seu pai não ia ficar espalhando isso, não sei. Talvez sim, ele é meio bobo às vezes. Ai, meu Deus do céu. Mas o que você faria, vovô, se você fosse eu? Ah, eu não sei. Eu acho que eu reveria melhor que essas amizades suas aí interesseiram, hein? Mas você acha que uma... Tipo assim, todas elas são ninjas. Um ninja pode ser interesseiro? Conhece a Tsunade? Conhece a mãe da Tetsuna? É, então... É meio assim, entendeu? Ela é? É, mais ou menos é. Ela gosta muito de dinheiro e apostar. Meio que mercenária? É. Ai, meu Deus do céu. Tá, mas ai, meu Deus. Como que essas meninas foram saber disso? Eu não sabia que existia isso no mundo ninja, vovô. Mais alguém? Conta mais pra mais alguém? Pro Mitsukimaru. Maru? E ele não contaria pra ninguém? Bom, ele é bem esquisito, né? Eu falei pra ele não contar pra ninguém isso, eu acho que ele entendeu o recado. Contar pra ninguém? É. Ele não contou, mas ele prometeu pra você? Prometeu, mas tá, isso não vem ao caso agora. É. Eu só não vou dar meio que bola pra essas meninas, já sei o que elas são agora, vou deixar elas meio que de lado. Mas vovô, uma coisa, meu pai veio com uns papos hoje cedo, que eu tinha que amadurecer, que eu tinha que ligar mais pra minha família, sabe? Você concorda com ele? Eu acho que sim, você tem que... Tipo assim, aos poucos eu sei que você vai se moldando, porque o seu pai também era meio assim. Tô começando a entender. Tá, então vamos fazer o seguinte, vovô. Eu vou ser 100% maduro com você, maduro. Você jura? Juro, mas com meu pai não. Ah, por quê? Com meu pai eu vou fazer questão de ser birrento, mimado, fazer tudo ao contrário que ele me falhar.
Mas por que você quer fazer isso com seu pai? Porque ele faz isso comigo. E porque ele tá com meu dinheiro. O quê? E porque ele tá com meu dinheiro. Ele tá com seu dinheiro? Tá! Eu ia usar na minha faculdade, ninja! Esse Boruto sempre ficando... Ah, é o cartão dele? Me dá. Não, me não, dá. Me não, dá. Não. Me dá, não. Vovô. É meu, vovô, me dá. Não, me não, dá. Não. Eu peguei do envelope que chegou dele aí, ó. Você tem certeza que você não vai me dar? Por quê? Tá bom, pode... Depois eu consigo mesmo. Ai, ai. O que você vai fazer? Nada, nada mesmo. Eu só vou esperar o dia que ele vai me dar o dinheiro. Até ele me dar, eu vou ficar sendo birrento com ele. Ainda bem que você não vai ser comigo. É, mas vovô, você podia pegar o cartão dele às vezes, sabe? Deixar... Mas ele vai me culpar de te dar o cartão. Ah, e eu fico sem nada? Ah, bom, ele já explicou que você é menor de idade. Tá, tudo bem. Vocês vão ver comigo, vocês vão ver só, viu? Ah, então você vai ser assim comigo também. Ai, tá, não vou. Vovô, mais uma coisa. Você percebeu que até a Nara mandou uma cartinha? É, então, por isso que eu falei. E a Nara namora uma Dayama? É, então, é isso que eu falei. Eu tenho que avisar o meu irmão agora, mas ele não vai acreditar em mim. É, mostra pra ele a carta. E eu tenho aqui, ó. E se ele achar que é falsa? A gente pode meio que comprovar isso. Aí eu vou falar com ele. E essas meninas vão se ver comigo. Quem elas acham que é pra ser interesseira? Quem que elas acham que é pra ser interesseira pro meu lado? Cuidado com isso. Tá, eu tô ficando irritado com esse povo.